Salve, salve, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, galera. Vamos brincar com o desafio de Skype. Cadê o negócio? Skype. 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 Ele nem deixa me ajeitar. Meu vestidinho. Valendo R$100. Ih, olhou pra ali pensando que é R$100. Filho, eu não ganhei aquele dia não, né? Cuidado com a mão, tá, bebê? Levanta a mão assim, assim. Não, aquele dia você perdeu. É. Mas eu já gastei R$100. Ih, tá amarrando igual a amarra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Eu já ganhei 100 conto. Eu ganhei 100 conto. Sua vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Você nem amarrou o negócio, deixou eu ganhar. Ela deixou não, eu ganhar, né? Não perdemos nem vencemos, empatemos. É, de novo. Ué? Agora sim. Vai ter o segundo round? Sim. Tá amarrando nós dois, vai. Peraí. Tu quer se aproveitar. Isso não ficou bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perdemos. Peraí, quando vai dar nó? Tchau, gente. Deu nó. Ela me amarrou.